Hoje, me chamo Eduardo Apoliano, sou natural de Fortaleza, Ceará. Sou engenheiro eletricista e eu vim aqui falar um pouco sobre o curso de engenharia, né? Que é um preparatório para o concurso, para o Corpo de Engenheiros da Marinha, no qual eu fui aprovado recentemente na área de engenharia elétrica. E eu faço isso de agora até para retribuir a ajuda que me deram, né? E faço isso com uma retribuição. Muito obrigado. Bem, eu vim aqui falar um pouco da minha história. Sou engenheiro eletricista, né? Na época que eu me formei, em 2016, o mercado de trabalho estava muito ruim de emprego, então logo depois eu fui fazer o mestrado, continuar minha formação e tudo. Sendo que eu vi que não era muito bem isso que eu queria, aí eu comecei a pesquisar sobre os concursos que eu poderia fazer, né? E eu encontrei esse da Marinha. Aí logo que eu fui, né, vasculhar as provas, ver como é que era direitinho, eu vi, né, que a parte discursiva não tinha gabarito. Você não sabia, né, o que a gente pontuava ou não ali, né? O que estava certo, o que estava errado. E isso é um negócio bem sombrio, assim. Você não tem a noção do que é certo e errado no concurso. É bem complicado. O curso que o Laura oferece, tanto da parte objetiva, né, que é a parte de cálculo e física, essa parte que, apesar de ter gabarito, né, o curso oferecido pela engenharia traz muitos esclarecimentos, principalmente para quem tem mais dificuldade nessa parte aí. Muito bom, vale muito a pena comprar. E quanto à parte específica, também é muito bom. Esse é essencial, assim. Esse é realmente um diferencial muito grande, porque você não encontra nada, você não encontra nenhum material na internet que dê alguma luz, né, que jogue alguma luz sobre essa escuridão que é esse concurso aí. Então, esse eu recomendo fortemente você comprar o da sua área. O curso ele vai lhe ajudar nesse sentido, de você ter uma orientação, né, quanto à resolução de questões que não são muito claras às vezes. O curso ele vai te ajudar bastante nessa preparação. Então, se você está pensando em fazer, né, o concurso para o Corpo de Engenheiros da Marinha, não corra atrás de outro material, não vá atrás de outra coisa, porque eu garanto a você que não vai ter, não vai ter. E quem se oferece a colocar alguma coisa na internet, eu já vi, nunca cheguei a comprar, mas eu já vi outras pessoas falando. É basicamente fraude, entendeu? E eu espero ajudar quem estiver vendo esse vídeo agora, né, e esteja pensando em fazer o concurso para o Corpo de Engenheiros.